Quando Jesus expulsou o demônio do rapaz, para a gente terminar, e aquele rapaz voltou a falar e a ver, tu acha que o religioso ficou dando glória porque o rapaz foi curado? Tu acha que o religioso ficou feliz porque o rapaz ficou liberto? Ele ficou enciumado e com inveja. Por quê? Porque eles carregavam a Torá para cima e para baixo e não viviam esses sinais. E a pior coisa para um frustrado invejoso é ver você ter o que ele queria ter, é ver você fazer o que ele queria fazer, é ver você realizar aquilo que ele... É verdade! Ei, um invejoso pode ter nem carro, e tu pode comprar uma Porsche, e ele vai olhar e vai dizer assim, ó, bebe muito. Ele acha defeito onde não tem, ele coloca problema onde não existe. Aleluia. Quer ver a espiritualidade? Se a tua igreja lota, ele fala, também um evangelho fácil. Mas ele fica levando famoso para encher a igreja dele, né? Eu não entendi. Ele fala, se a tua igreja enche, fala, é um evangelho fácil. Aí ele fica levando famoso para encher a igreja dele. Não fica com a igreja cheia, não, fica com a igreja vazia. Aprenda isso. Só que aqui é que acontece? Aí a Bíblia vai dizer que Jesus fala assim, ó, Satanás não expulsa Satanás, porque senão o reino é dividido não vai subsistir. Aí vem o versículo 31, bota aí. Mateus 12, 31, para a gente concluir. Mateus 12, 31. Portanto, eu vos digo, todo pecado e blasfêmia será perdoado aos homens, mas a blasfêmia contra o Espírito não será perdoada aos homens. Olha, meu irmão, tem um pecado que não tem perdão. Adultério, Jesus perdoou, tem consequência, mas perdoa. Fornicação, tem consequência, mas Jesus perdoa. Mentira, tem consequência, mas Jesus perdoa. Mas a blasfêmia com o Espírito Santo, ele não perdoa. E você sabe o que é blasfêmia com o Espírito Santo? É quando o irmãozinho do teu lado está falando em línguas, pulando, adorando a Deus, e você, sem discernimento, o Espírito fala assim, ó, eu achei o diabo. A blasfêmia com o Espírito Santo é atribuir as coisas de Deus ao diabo ou o diabo a Deus, é vice-versa. Vou falar de novo. É você ligar a televisão e alguém vê lá uma igreja famosa, um ministério, seja que for, e falar assim, ó, isso aí não é de Deus não. Aquele pastor não é de Deus não. Aquela missionária é do diabo. Ei, se ela for de Deus e você está achando que é do diabo, você está blasfemando contra o Espírito Santo. Pastor, então o que eu faço? No meio da dúvida, cala a boca. Vou falar de novo. No meio da dúvida, cala a boca. Faz igual Gamaliel, que não tinha discernimento de espírito, mas tinha inteligência. Ele falou assim, se é de Deus, permanece. Se não é, vai cair por terra. Deixa aí. Gamaliel não tem discernimento de espírito, mas tem sabedoria. Gamaliel falou, já veio três aí levando multidão e falou que era o Messias, não era. Pode tirar. Agora, se é de Deus, ninguém vai poder parar. Deixa. E Gamaliel estava certo, porque até hoje nós estamos nesse movimento. Queriam matar os discípulos, queriam matar os apóstolos, queriam matar nosso Salvador. Então se prepara, vão querer nos matar, mas já sabendo disso, se revista, se blinda.